gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo para o canal. Bom, faz um tempinho que eu cheguei do serviço. Eu descansei um pouquinho, já varri. Agora é 3 e pouquinho da tarde, quase 4 horas. Eu varri lá na frente, né? Porque hoje eu juntei um pouco o lixo, porque hoje, como é dia de passar o caminhão do lixo, então eu já juntei tudo para colocar lá fora. E aqui dentro eu tenho que dar uma organizada na casa. Então que você seja muito bem-vindo, você que é novo no canal. E se você estiver gostando dos vídeos, eu peço para você se inscrever, ativar as notificações, deixar o like, comentar, compartilhar para estar ajudando o canal. E é isso, gente. Bom, eu já vou começar a dar um jeito. Eu acho que eu vou começar pela sala, dar uma organizada, porque hoje vai ser só organização mesmo. Eu vou dar uma varridinha para tirar um pouco da areia, porque querendo ou não, aqui junta bastante poeira. Então, só vou dar uma varridinha só para tirar um pouco da poeira. E vou arrumar a cama lá, eu acho que eu vou guardar roupa também, porque tem bastante roupa pra me guardar. Então eu vou dando uma organizada na casa. E vou levando vocês comigo, então bora lá começar a dar uma organizada na casa. Mostrar para vocês o estado do quartinho. Aqui tem tênis, chinelo jogado. Eu que fiz a bagunça hoje. Aqui tem papel, tem roupa ali, roupa lá para mim guardar. É bolsa, ventilador em cima da cama, bolsa, roupa. Tem um monte de coisa aqui espalhada aqui jogado. Então, o que eu vou fazer? Colocar isso daqui em ordem, que eu quero ver se eu consigo guardar a roupa hoje. Precisando guardar essas roupas pra desocupar aqui, pra te desocupar, né? Tirar a bagunça daqui. E eu não sei, eu acho que eu vou tirar essa mesinha daqui, que tá aqui em cima, porque eu tô vendo que essa mesinha só tá ajudando a juntar a bagunça. Então, eu vou ver certinho o que que eu vou fazer com ela. Provavelmente eu vou tirar ela daqui. Agora, onde que eu vou colocar, eu já não sei, né? Tem que ver aonde que eu vou colocar essa mesinha. Eu tô pensando em colocar ela nessa parede aqui. Aí vocês comentem aí pra mim o que que vocês acham, se eu devo colocar ou não nessa parede aqui, que aí fica tipo um aparador. Eu vou tirar ela dali e vou colocar pra cá. Tô pensando. Porque mais pra frente eu queria colocar uma. Pra colocar um armarinho aqui para me deixar só louça nele. E aquele móvel lá, eu colocar aqui do lado aqui, para ficar tipo uma cristaleira aqui para guardar as coisas nessa parede. Então, eu tô querendo ver o que eu vou fazer. Hoje eu não vou mexer, mas talvez no próximo vídeo eu tire daqui e coloque ali. Aí comenta aí pra mim. Pra ver que vocês acham, se eu devo ou não colocar, se vai ficar ou não legal ali. Porque daí vai ter que tirar tudinho essas coisas daqui de cima. E pra desocupar espaço, aí esse armarinho eu vou passar pra cá. Pra ficar aqui. Pra ficar com mais espaço aqui no quarto também. E
Bom, vou testando, né? Mas por enquanto hoje eu vou só organizar aqui mesmo. Vou colocar essas roupas em ordem, né? Dar uma varridinha aqui no quarto, guardar o sapato no lugar, porque tá tudo fora do lugar, ó, tá tudo espatifado. Então, vou dar um jeito aqui. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. The same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all growing life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês que eu já dei uma organizada, né? Passei um paninho com um desinfetante na mesa e estiquei o meu centro de mesa. Só tirei uma poeirinha de cima ali. Ali as coisas continuam do mesmo jeito, só dei uma varridinha mesmo. Só organizei as coisas no lugar, né? Só dei uma organizada só na casa. Foi limpeza. Aqui eu estiquei o forrinho que eu gosto de colocar no sofá. É, coloquei as almofadas no lugar. Tirei o tapete daqui. Eu vou deixar sem tapete aqui na sala. Não vou deixar com tapete hoje. Eu acho que eu vou colocar pra lavar. Então, já vou deixar sem. A cama aqui, eu dei uma batida nela. Juntei um pouco das coisas, né? Tirei o que tava ali em cima, as roupas. Aí aqui ficou o computador. O ventilador, que tá precisando dar uma limpada, que tá cheio de poeira. Tem uns documentos aqui em cima, a bolsa. Aqui tá a cortina, né? Que logo vou ter que trocar, porque ficou curta. E, como eu falei pra vocês, tô pensando o que que eu vou fazer com essa mesinha aqui. Bom, aqui no quarto, eu estiquei a cama. Acho que teve uma hora que ficou até meio desfocado, porque como é branco, né? Ficou claro. Aí deu uma desfocada. Estiquei um lençol, né? Por cima. Ali, eu não tinha mostrado pra vocês, mas eu coloquei aquela cortina ali, porque tava juntando muita poeira na minha roupa. Então, assim, vai dar uma bloqueada na poeira, né? Eu espero. E aqui, eu coloquei esse daqui clarinho também. Esse, porta-travesseiro, que eu comprei na Shopee. Eu comprei, acho que foram 11. Aí veio, deixa eu ver, esse daqui, esses porta-travesseiros, veio dois clarinhos, um creme, e esse daqui mais claro. Veio dois rosas, um marrom, dois marrons, que é conjunto, e um cinza. Eu comprei 11. E eu paguei baratinho, não me lembro quanto foi. Vou ver se eu acho e eu coloco pra vocês quanto que eu paguei. Então, ficou assim o quartinho. Eu não tinha mostrado pra vocês que eu tinha feito aquele nicho, né, com gaveta.
Aí eu coloquei lá em cima lá, achei aqueles bichinhos, eu não sei se eu vou deixar os bichinhos lá em cima, se ficou muita coisa ou não, qualquer coisa eu vou tirar. E assim ficou o quartinho, já espirrei o cheirinho porque eu gosto de dormir sentindo o cheirinho, né? Até fiz aquele cheirinho, coloco em cima ali, mas o cheirinho do amaciante com álcool fica muito gostoso aqui no quarto. Então foi isso, gente. A organizaçãozinha da casinha de hoje. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Como vocês viram, só dei uma organizada mesmo na casa, que tava precisando, né? Dar uma juntada na bagunça, porque tinha bastante roupa pra guardar. Graças a Deus eu guardei a roupa. E foi isso que eu fiz hoje. Só dei uma organizadinha e guardei as roupas. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Pra você que é novo no canal, que seja muito bem-vindo. E pra você que tá vendo os vídeos, mas não é inscrito, eu peço pra você se inscrever, ativar as notificações, deixar o like, comentar, compartilhar, que isso ajuda o canal. E é isso, gente. Muito obrigada por vocês terem assistido. Até a próxima. Tchau.